fura a rocha aqui. Vou mostrar vocês na prática, ó. Bomba submersa, ela é justinho 75, né? Aí desce mais aqui, ó. Tem uma emenda aqui dela que é um pouquinho mais larga, tá vendo, ó? Justinha. Onde eu quero chegar? Vocês fez o poço, tem que fazer a manutenção 1 ano, 2, no máximo 3 anos, para não acontecer de a bomba agarrar dentro do poço. Que é um trabalho que dá, às vezes nem sai. E é bom tirar a bomba porque para você não perder meio atrás do poço. Às vezes o poço tem pouca água, né? Aí, ó, essa bomba aqui eu tirei de um poço de quase 90 metros. Tá ruim, a gente vai levar para consertar agora. Como é que é justinho? Deu pra ver aí?